olha pra isso como ficou agora o meu jardim. Sério, eu amei. Na verdade, eu sempre tive essa ideia em mente, sabe? Porém, eu ainda não tinha essas britas, ó. Porque Djalma disse que só ia pedir quando fosse fazer alguma obra aqui em casa. Aí eu fui e disse a ele, amor, quando você for pedir, peça em grande quantidade. Porque eu quero fazer várias coisas aqui no sítio com brita. Porque isso aqui, gente, essas pedras, ela não acumula bichos. Eu posso botar veneno assim ao redor delas e elas não ficam acumulando insetos, não ficam acumulando formiga, nada. É muito legal isso aqui, ó. Já foi os cachorros que trouxeram coisa pra cá, lixo. Esses cachorros, ou foi a Helena, não sei. Olha, gente, como é fácil de limpar, tá vendo agora? Antes caía lixo aqui e ficava no meio daquelas 11 horas, sério, ficava muito ruim. E aí, gente, aqui depois eu quero colocar outras caqueiras nesses estilos, eu acho que vai ficar muito bonito. Ai, eu amei! Se essa plantinha aqui não ficar bonita, eu vou tirar ela e vou botar uma caqueira nesse sentido também. E eu acho que vai ficar muito legal, sério. Olha isso, e quando pintar a casa, né, vai ficar mais bonito ainda. E eu amei essa ideia das pedras, gente, porque ficou delimitado. Essas pedras tem umas que estão sujas, então quando limpar elas, elas vão ficar assim, ó, tá vendo? Essas aqui, eu limpei elas. Aí essas aqui, que foi que eu peguei agora no meio do mato ali, elas estão sujas. Então quando começar a lavar elas, eu sempre passo uma vassoura, às vezes assim, ó, com água sanitária, elas começam a ficar bem bonitas, sabe? Ai, gente, cansei, sério. Aí pronto, o estoque de pedras acabou, tá, gente? E aí esse lado aqui, olha a diferença. Olha como tava feio, gente. Tava assim, ó. Olha que coisa bagunçada, né? Tipo, sem nada. Aí esse lado eu vou fazer do mesmo jeito daquele lado. Olha que lindo, assim, agora. Olha isso, gente. Só tira isso aqui, tá? Nossa, ficou muito legal, sério. Oi, meus amores, vocês viram aí, né, minha gente, que estou aqui
no objetivo de ajeitar aqui as coisas da parte externa, né? Deixar as coisas mais arrumadinhas. E, gente, esse mês vai, esse mês não, no próximo mês, no início de agosto, vai ter o aniversário de Djalma aqui em casa. E aí eu quero deixar as coisas mais bonitinhas, mais organizadas aqui na parte externa. Quero ajeitar mesmo, sabe? Deixar bem bonitinho. Aí o corminho, ó, ele tá ali, tá tirando os matos. Aí eu vou aproveitar e vou ajudar ele a tirar, a juntar, ó, esses montes de juntinho aqui, ó, são os matos juntos, né? Ele tá passando rastelo. Aí eu vou ajudar ele e vou aproveitar e também vou dar uma limpada aqui, porque sempre fica, tipo, caindo folha, caindo coisas, né? Enfim. E vocês vão acompanhando aí, tá, gente? Eu amei esse cantinho de jardim, eu tenho que fazer isso desse lado. Porém, gente, não tem mais essas pedras, eu não encontrei mais dessas pedras aqui, ó. Aí eu vou ver se eu coloco só a brita desse outro lado. E quando encontrar as pedras, eu vou e complemento elas, né? E é isso. Gente, olha só como ficou aqui na frente, os dois lados, ó. Aí só não vai ter pedra pra esse lado aqui, ó. E começou uma chuva agora. Ah! Ó, como ficou. O ruim, gente, é que assim, quando essa terra começa a mexer com a chuva, isso aqui não vai ficar bem retinho assim, entendeu? Então, por isso que desse lado eu coloquei essas pedrinhas, ó. Desse lado. Eu coloquei as pedras, né? O que vocês acham? Com essas pedras ou sem? Tia, vem ver aqui um negócio. A senhora acha mais bonita assim, sem aquelas pedras ou com? Aquelas pedras grandes? Sim. Assim ou assim? Ah. Agora eu não sei se vai ficar. Assim fica bonito, só que a questão é que se deixar a água, ela vai se espalhar, né? É isso que eu tava pensando, que é uma descida aí, né? Quando chover forte ou os cachorros mesmo ficarem. É, passeando, né? Foi por isso que eu botei essas aqui. Mas ficou feio assim? Vou deixar. Depois eu vou lavar elas com escovinha para elas ficarem mais bonitinhas. Eita, a chuva pegou. Eu acho que fica bonito, né? Vou ver se testa. Tá bonita aquela? Não é, tia? Tão linda essa. Qual a suculenta? Ah, a suculenta aqui, ó. É, ela fica tão grande, tia. Ela fica desse tamanho, ó. É porque ela ainda, eu peguei ela bem pequenininha.
Mas ela é enorme e ela sobe, sabe? Yeah. Ela fica mais altinha, com caulezinho. E bem... Você tem que cortar naquela folha de baixo. Assim, grande, né? Eu vou abrir. Oh, vou cortar. Corta, não corte muito, não. Que nem o mamão que eu disse lá, já tem o mamão. Pior que eu deixei que um apodreceu lá, tá vendo? Uhum. Ei, sai da chuva, Neina. Gente, antes de finalizar o vídeo, eu precisava atualizar vocês de como ficou aqui a frente da casa com as pedras. Eu tô lavando a área, por isso que tá essa baguncinha aqui. Mas olha isso, gente, como ficou legal. Ah, eu amei! Ficou muito legal. E quando essa casa for pintada, vai dar uma vida a mais, né? Nesse jardim aqui, ó. Olha só, gente. Aí eu quero deixar ele mais florido, mais bonitinho, tá, gente? Só que calma, porque plantinhas tem que ter paciência. Enfim, eu quero comprar mais vasinhos bonitinhos pra colocar aqui. Tia Stefania deu a ideia de pintar essas pedrinhas de branco, mas depois eu fiquei pensando que ia ser ruim pintar de branco, porque como elas estão aqui na parte externa, com o tempo elas iam ficar, tipo, manchadas, né, gente? E fora que o branco mostra mais sujeira. Por exemplo, às vezes pega lodo, aquele esverdeado dessa época de frio, e fica muito, muito feio. Aí eu vou deixar assim mesmo. Quando a casa ficar pintada, vai dar um destaque maior no jardim. Mas eu já tô simplesmente apaixonada, ó. Olha isso como tá. Quando essa parte, ó, quando essas plantas estiverem maior do lado de lá, eu acredito que vai ficar mais bonito. Depois eu vou plantar outra mudinha dela lá no final, depois desse vaso aqui, ó. Outra mudinha dessa, tá? É porque não tem umas mudinhas boas. Mas ficou assim, por enquanto, o nosso jardim. Eu achei que ficou lindo, lindo, lindo. E ficou diferente, né, gente? Eu amei. E aí, agora eu vou terminar de limpar aqui. Thank you.